Você já se perguntou o que faz com que algumas espécies existam no Brasil, mas não existam em outros lugares? Ou espécies que existem em biomas secos, mas não existem em biomas úmidos? Ou por que existem espécies que existem em uma grande variedade de ambientes? Muitos fatores fazem com que uma espécie ocorra em um lugar e não em outro. Dentre eles, a história da espécie, as interações biológicas que as afetam e as condições e recursos daquela região. A história das espécies e as interações biológicas são tema por um vídeo inteiro. Então, nesse vídeo, vamos focar nas condições e nos recursos. Primeiro, o que são condições? Condições são fatores abióticos do ambiente e afetam o funcionamento dos seres vivos. Elas podem ser alteradas, mas não são consumíveis. Por exemplo, temperatura, pH da água e do solo, a umidade relativa do ar e a concentração de poluentes. Para entendermos como as condições afetam a vida dos organismos, vamos focar na temperatura. Vamos considerar uma espécie inventada de lagarto chamada Lacerta erectus. Os indivíduos dessa espécie vivem em uma savana, que possui temperaturas anuais que variam de 15 graus Celsius até 30 graus. E nesse ambiente, esses lagartos conseguem sobreviver, crescer e se reproduzir. Porém, se nós pegarmos esses lagartos e colocarmos eles para viver em um ambiente mais frio, como no alto de uma montanha, onde as temperaturas anuais variam de 0 até 15 graus, ou mais quente, como um deserto, onde temperaturas podem chegar a 45 graus durante boa parte do ano, saímos da zona em que esses lagartos têm seu maior desempenho, e nessas regiões, esses lagartos conseguem sobreviver e crescer, mas não conseguem se reproduzir. No exemplo máximo, se levássemos esses lagartos para os polos, onde as temperaturas podem chegar a dezenas de graus negativos, ou para desertos muito quentes, onde a temperatura chega a 50 graus, eles não conseguiriam nem sobreviver. A curva que vemos aqui ilustra a resposta desses organismos a diferentes temperaturas do ambiente, e podemos ver que quando a temperatura varia, os organismos têm diferentes desempenhos, sendo que em alguns lugares eles sobrevivem, crescem e se reproduzem, e em outros, eles não conseguem nem sobreviver. Outras espécies podem ter outros intervalos onde conseguem ter seu máximo desempenho, sendo que algumas vivem em ambientes mais frios ou ambientes mais quentes. O padrão da curva que vimos para a temperatura é semelhante ao padrão de outras condições, como pH. Porém, para condições como concentração de poluentes, esse formato pode mudar, sendo que o desempenho do organismo só diminui se o poluente aumenta. Agora vamos falar do que são recursos. Os recursos podem ser definidos como tudo que é consumido de alguma forma pelo organismo. E vale a pena frisar que consumir não é apenas comer, por exemplo. Construir uma toca em algum lugar é consumir o recurso espaço. Exemplos de recursos são espaço, luz, CO2, água e até mesmo oxigênio. Para entendermos como recursos funcionam, vamos tomar como exemplo a espécie inventada de árvores, árvores silvestres. Vamos considerar também o recurso intensidade luminosa. Essa espécie tem um baixo desempenho em regiões sombreadas, ou seja, de baixa intensidade luminosa, e um bom desempenho em grande disponibilidade de intensidade luminosa. Em um gráfico, isso ficaria assim. Vale lembrar que recursos são consumíveis, logo, esgotáveis. No exemplo da intensidade luminosa, plantas mais altas estão consumindo a radiação solar, e plantas que vivem na sombra têm menos desse recurso disponível. Para então entendermos por que as espécies estão distribuídas da forma que estão, temos que conversar um pouco sobre o nicho ecológico. Nicho ecológico pode ser definido como uma região em um hipervolume n-dimensional, volume esse que é formado pelas condições e recursos que um organismo necessita para sobreviver. Ou seja, uma das dimensões do nicho do lagarto, Lacerta erectus, que a gente comentou antes, seria de temperatura. E uma outra dimensão seria, por exemplo, o recurso de presas do lagarto. Se sobrepusermos essas duas dimensões, teremos uma área de condição e recurso, onde esse lagarto consegue existir. Lembrando que nicho não é um lugar, mas um conceito. A partir do momento em que temos sobrepostas as dimensões de todas as condições e recursos que um organismo necessita para sobreviver, temos o seu nicho ecológico fundamental. Ou seja, para o lagarto, seu nicho seria a temperatura de 15 a 30 graus e grande disponibilidade de presas, por exemplo, e assim por diante. Mas por que estamos falando de nicho mesmo? Pois uma vez que temos uma aproximação do nicho ecológico de uma espécie, podemos buscar por locais no mundo que estão nos limites da região do nicho fundamental da espécie. E nessas regiões, essa espécie poderia ocorrer. Por exemplo, o lobo-guará vive no Cerrado brasileiro, pois o Cerrado tem as condições e recursos que possibilitam o melhor desempenho da espécie, enquanto outros biomas não possuem. Porém, muitas vezes acabamos vendo regiões que poderiam ser habitadas pela espécie que estamos estudando, mas que não são habitadas por ela. Isso ocorre pois o nicho fundamental representa as condições ideais de existência de uma espécie. E lembrando que o nicho não leva em consideração algumas relações como predação ou parasitas, e nem a história da espécie. E é justamente por esses fatores que o que vemos na realidade não é uma distribuição de acordo com o nicho fundamental, mas sim uma distribuição que representa o nicho realizado da espécie, que é justamente a porção do nicho da espécie que realmente ocorre na natureza.
Espero que esse vídeo tenha ajudado a dar o pontapé inicial na compreensão do porquê as espécies se encontram onde se encontram no mundo. E vale a pena frisar que os pontos como interações bióticas e a história da espécie são muito importantes, e só compreenderemos exatamente a distribuição de uma espécie quando analisarmos todos esses pontos em conjunto. Muito obrigado e até a próxima!